Começar essa lasanha deliciosa, eu comprei essa massa que vem 500 gramas, eu não vou usar tudo, tá? Vou usar só 200 gramas, que é 12 filetes. Já deixei a água fervendo, vou adicionar um pouquinho de óleo ou azeite, um pouco de sal e eu vou começar a cozinhar essa massa. Eu vou colocar assim essa massa, pessoal, aos poucos ela vai cozinhando e vai se assentar assim, ó. Vou deixar ela bem cozida igual macarrão. Já cozinhou, agora eu vou escorrer e vou adicionar um pouquinho de azeite. Vou deixar a massa assim, ó, nesse ponto bem cozida. Preparar o molho, que é um pouquinho de azeite, alho, cebola e pimentão. Vou refogar, vou adicionar um molho, sal e orégano. Eu vou começar a montar a lasanha, uma fatia de presunto, uma de queijo, catupiry e vou enrolar assim, ó, pessoal. Ó, muito simples e fácil de fazer, tá? Vou pegar a massa da lasanha que já está cozida e enrolar. Queijo, presunto, catupiry, enrola, coloca na massa da lasanha e pronto, pessoal, já está pronto. Agora eu vou preparar de frango, vou adicionar aqui, ó, o catupiry, o frango e vou enrolar. Olha só, pessoal, como é bem simples, fica muito gostoso. Olha isso, o frango já está cozido, temperado e desfiado. Adiciona o catupiry, vai adicionando assim ao frango. E agora é só enrolar e está pronto. Em uma travessa, vocês vão adicionar um molho, né, que a gente já temperou. Olha isso, que delícia, pessoal. E vai adicionando assim, ó. Toda a massa da lasanha bem recheada, sensacional. Agora é só adicionar um molho por cima. Olha isso, pessoal, que maravilha. Finalizar aqui, ó, com queijo parmesão ralado. Vamos à lasanha. Agora na hora de servir, 15 minutos no forno. Olha isso, pessoal, 15 minutinhos no forno só para derreter esse queijo, esquentar essa lasanha. Olha, é muito fácil, simples de fazer, tá? Eu super recomendo você fazer aí na sua casa. Ó, mostrando no detalhe agora. Pegando assim, ó, de queijo e presunto para servir. Receita que todos vão gostar muito aí, ó, na casa de vocês. Aí, ó, queijo derretendo. Muito gostoso. Dá para fazer também com calabresa. Dá para fazer também com salsicha. E esse aí, ó, foi o resultado do vídeo. Que delícia! Ficando por aqui, gente, que delícia, muito gostosa essa receita, eu super recomendo você fazer aí na sua casa, tá? Ficou sensacional, quero mandar um abraço para todos os inscritos, os inscritos antigos, está chegando agora no canal, já se inscreva aqui no canal, tá? Já deixa seu like, que é muito importante para a divulgação aqui do canal, vai me ajudar bastante a trazer mais receitas, fique com Deus e até a próxima!